Pessoal, beleza? Isaías da Box. Vamos para mais um vídeo, galera. Hoje, Peugeot 207 Passion, Peugeot 1.616. Esse carro o cliente trouxe na oficina, galera, com a reclamação de um barulho na parte traseira, uma espécie de rangida, alguma coisa raspando, beleza? Vou mostrar para vocês como se encontra aqui o pneu desse carro. Olha aí, galera, a marcação no pneu, na circunferência exata aí do pneu, tem uma marcação aí, beleza? Vou mostrar pra vocês o que eu encontrei aqui. Galera, aqui ó, isso aqui, galera, é uma barra de torção, tá? Esta peça, galera, ela encaixa e é parafusada aqui, ó, tá? Infelizmente o parafuso quebrou, tá aí o parafuso quebrado dentro, tá? O parafusinho quebrou, a haste deslocou, encontrou o pneu aqui, passou a arrastar no pneu, beleza? A gente identificou o problema aqui, já chamamos o torneiro, vai vir aqui para extrair esse parafuso, tá? Aí a gente volta esta barra de torção pro local. Após colocar no local e já com o parafuso extraído, a rosca limpa, colocar um parafuso novo aí de aço, tá? Tem que ser um parafuso de aço bom, tá, galera? Não pode ser o primeiro estágio do aço 8.8 não, tem que ser um aço aí acima de 10, beleza? 10.9 em diante. Aí, a partir daí vai estar resolvendo essa questão, isso eu acredito. Pelo menos é o que já vimos aí. Essa situação não deve passar por um problema procurando outro. A gente vai corrigir isso aí, andar no carro e ver o comportamento, beleza? Dá moral pra nós, inscreve, compartilha, dê like no nosso vídeo. Tamo junto, um abraço!